As residências são tremendos focos de doenças. Não se leva em consideração que os ratos, mais precisamente as suas pulgas, sejam transmissores da bubônica. Em 1903, 792 casos, 360 óbitos. Febre amarela, 1118 casos, 584 óbitos. Varíola, ainda em 1903. Corpos cobertos de pus, inclusive casos em que a vista é atacada causando a cegueira. 4.002 casos, 805 óbitos. Esta é a herança que recebe Rodrigues Alves ao assumir a presidência da República. Ele, com o prefeito Pereira Passos, dá início à urbanização do Rio, contrariando grandes interesses. E solicita ao Instituto Pasteur de Paris um especialista no preparo de vacinas. Certa vez a canhoneira italiana Lombardia ancora 800 metros. 240 tripulantes. Morrem 134 atacados pela febre amarela. As companhias de viagens anunciam navegação direta para a República Argentina sem tocar nos focos de doenças do Brasil. De Paris, no entanto, vem a resposta ao pedido de um especialista pela voz do grande Émile Roux, o descobridor do soro antidifitérico. O homem está aí. Chama-se Oswaldo Cruz. O Brasil então começa a saber da sua existência. Nascido em São Luís do Paraitinga, Vale do Paraíba, estado de São Paulo, a 5 de agosto de 1872. Alves Cruz e Dona Amália Taborda de Bulhões. A infância, os primeiros 5 anos, ele passa na então Imperial Cidade, antiga Rota do Ouro de Minas para Portugal, via Ubatuba, mais tarde importantíssima pela sua lavoura cafeeira. Há ainda, ao tempo da meninice de Oswaldo Cruz, o cultivo do algodão, da cana-de-açúcar e de cereais, e muita pecuária. Paraitinga fertiliza toda a região. O clima de São Luís, muito saudável, influencia por certo a formação do menino Oswaldo. Já mora na então capital do país. Aos 15, estudante de medicina, adquire um microscópio, já demonstrando seu interesse pela pesquisa. Aos 18, prenuncia-se a seriedade do que pretende. E aos 20, como tese de formatura, escreve a veiculação microbiana pelas águas do Rio de Janeiro. Aos 24 anos, está em Paris. Estagia no Instituto Pasteur com Metchnikoff, Duclos e outros luminares da ciência médica. Roux, o grande Roux, chefia o Instituto. O jovem brasileiro revoluciona o que se conhecia sobre alterações histológicas em casos de envenenamento. Contribuição que o faz conhecido na Europa. Trabalha na confecção de tubos de ensaio, provetas e ampolas, numa técnica que sabe necessária quando regressar. Aos 29 anos é convidado para dirigir o Instituto Soroterápico. Um jornal já o chama o Cafajeste de Esmeralda. O Instituto Soroterápico praticamente nada tem. Manguinhos, diz Arthur Neiva em um depoimento, era pouco mais que um estábulo. Um pardieiro sem o menor conforto, em que velha porta pousada sobre barricas figurava de mesa, e caixotes serviam de assento. É lá que Oswaldo Cruz vive um momento máximo de sua vida. Ao levar outros médicos ao microscópio,
Ao difundir as teorias de Pasteur, o que ele está é criando a medicina experimental no Brasil e na América do Sul. No silêncio dos laboratórios e das salas de estudo, ele preocupa-se com a sua cidade e o seu país. Isso será o seu martírio e a sua glória. Prova que o estegomia faciata, e não o vômito, transmite a febre amarela. Difunde o mais que pode, como é feita também a transmissão da bubônica pela pulga, mais precisamente pela pulga do rato, matéria que faz os seus seguidores estudarem exaustivamente. Autopsia vítimas da bubônica, mostrando como seus órgãos são lesados, e a irresponsabilidade o ataca. Explica ao povo a importância de medidas preventivas. Combatem-no ainda. Cria-se, incrível, a liga antivacínica. Os inimigos do que Oswaldo Cruz prescrevia como necessidade profilática levam vantagem. Certo da sua verdade, cercado por uns poucos, sem nenhum fascínio pela popularidade, propõe a obrigatoriedade da vacina. E é o que passa a ser chamado o Código das Torturas. Cria a Brigada dos Visitadores Sanitários, homens humildes exercendo importantíssima função social. Quando não são ridicularizados, passam a ser chamados mata-mosquitos, o que com o tempo deixou de ser depreciativo. São agredidos, ameaçados de morte como invasores de domicílio alheio. Na verdade, os mata-mosquitos sabem bem mais que certos articulistas apressados que nunca leram sobre o assunto. Sabem, por exemplo, no preparo a que foram submetidos, da existência de duas fases para a erradicação da febre amarela. Primeira, o impedimento do ciclo evolutivo do estegomia. Segunda, a destruição do mosquito adulto. Na primeira fase, o estegomia deposita os seus ovos em água estagnada. O ovo, extremamente resistente à dissecação, pode ficar de 4 a 5 meses em lugar seco, e quando